Ó, Bonitão tá me chamando. RJ, RJ. Bonitão tá me chamando, atenção. Antes de eu falar com a Alice, atenção. Atenção, atenção, Bonitão. Vai, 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 vai. Vai, menino, eita, eita, eita. Vai. Chama o Bonitão. Tô de volta, hein, agora aqui, né? Tô de volta, assim, aqui direto da delegacia de repressão de Dom Pecês, pra começar com a competente delegada, a doutora Viviane Magalhães. Olha só, é pessoas, duas mulheres e um homem, certamente contra drogas na região do Poço em Cabedelo. Para material apreendido, encontrado nesta ação policial. Tem substâncias análogas à maconha, mas pelo cheiro forte a gente não tem dúvidas que seja, né? Uma pequena quantidade de substância análoga ao crack, outra análoga à pasta base de cocaína e uma quantidade de dinheiro que daí para comprar o peru de Natal, né? Magnetas, balança de precisão, tablets, celulares, né? Esta pistola, munições intactas. Por quê? Houve um suporte da Delegacia de Repressão de Entorpecentes e Homicídios na cidade de Cabedelo, auxiliando o trabalho da DRE. Isso aí depois de um trabalho investigativo muito intenso, né, doutora Viviane, que vocês hoje conseguiram finalmente dar um ponto final nesse setor específico de tráfico de drogas ali no Poço. Não é isso, doutora? Boa tarde. Boa tarde. Na verdade, a gente vem diariamente fazendo investigações junto ao Núcleo de Repressão de Entorpecentes e Homicídios, tanto de Cabedelo, junto à DRE de João Pessoa. E com foco em Cabedelo, né? No dia de hoje nós abordamos 12 residências, onde conseguimos a prisão de 3 indivíduos. Na primeira residência havia uma delas, uma das mulheres portando a pistola e substância entorpecente. E na segunda residência, vinculado a ela, que fazem parte da mesma organização criminosa, nós encontramos drogas das espécies variadas, maconha, cocaína, crack, dinheiro, balança de precisão, celulares, maquinetas já para venda, enfim. Então, assim, são ações contínuas, investigações contínuas, não dá para dizer que é ponto final, mas a intenção é realmente aniquilar essa ação que vem aterrorizando tanto a cidade. Doutora Viviane, qual é a relação dos três aqui, as duas mulheres e o homem trazidos aqui nessa ação da polícia para a central da DRE? Bem, nós primeiro abordamos a primeira, que estava com a arma, com a substância, e daí foi por monitoramento, né, nós vimos a relação dos três já. Como eu lhe disse, é uma investigação já prévia, né, de meses, diariamente, que nós fazemos, e hoje foi deflagrado os três, né? Uma casa com a outra, e o vínculo dos três. Pela ação, pela forma, os três têm atividades distintas, embora o objetivo seja o tráfico, manter o tráfico ali na região. O homem seria o vigilante da área e as mulheres aquelas que faziam a venda, a receptação, a divisão, a distribuição ali? Veja, o que nós soubemos é que a casa pertence a um dos chefes, ele não estava no local, né? Ela alega que a arma é dele, porém não sabe dizer o seu paradeiro. Então, mais uma vez, a mulher sendo colocada à frente e se expondo e assumindo, né, esse papel. Que de uma certa forma, assim, o conjunto, né, de atos que não deixam também de ser criminosos. E aí fica fazendo parte da segurança, né, da boca, como nós falamos. E os demais, a venda, a circulação de dinheiro, do negócio. O trio já tem histórico no submundo do crime? São residentes? Qual é o histórico de cada um deles? Ele, sim, já responde por homicídio, mas as outras não. As outras são primárias. Obrigado, doutora Viviane. Parabéns pelo trabalho. Obrigada. Nós que agradecemos. Doutora Viviane Magalhães, delegada aqui da Delegacia de Repressão de Entorpecentes, que acompanhou todo esse trabalho e culminou com a apreensão desse material e a detenção de três pessoas, das quais duas mulheres e um homem. Da DRE, com imagens dele, o Seda, o simpático Pantera Gilmar Vieira, repórter Rubens Júnior, bonitão, para a TV Irapuã, a TV que a gente faz. Chama! É a polícia trabalhando, a delegada arrochada, né?